dizer então que a Bárbara é a Marcela. E a Marcela é a Bárbara. Exatamente, galera. A gente tá junto desde a festa da fantasia. É, fiel. Conseguiu enganar a rapaziada direitinho, né não? Mas é, a gente preferiu deixar de chavado só pra proteger o relacionamento. É, mas namorar escondidinho também é bom, confesso, cara. Tá, tá. Vou conversar. Vou te falar que os encontros atrás da arquibancada, meu amigo, elas são muito... Ah, moleque. Mas calma aí, conta mais. Como é que era? Como é que era isso? Cega, garoto. Deixa eu arrumar. Ai, a garota tá demorando, a Priscila enrolada. Ai, é mesmo. Ô, Priscila! Será que dá pra você fazer o favor de descer? Que eu e a Tuca estamos esperando aqui há mais de uma hora, te acho. Ai, desculpa. E aí, Hannes? Valeu ou não valeu a pena esperar? Hoje à noite eu vou arrasar com o João Chica. Ah, mas tá explicado! Por quê? Isso tudo aí sabe por que que é, Tuca? Porque ela vai encontrar com o João no Giga! Não é encontrar o João no Giga, é ignorar o João no Giga. Imagina que eu ia dar uma moral pra ele depois do fora que ele me deu. No way, tá? Eu imagino dono de bar dando toco em Priscila Bittencourt. É muita humilhação, viu? Abre lá! Eu? Não, eu! E aí, princesa? Pra você? Pra você. Thank you! Que lindas! Cheirosas! Sabe o que eu vou fazer com elas? Eu vou dar uma surra! Quem mandou você bater no João? Peraí, princesa, para com isso, tá maluco? Ai, se eu não parar, o que você vai fazer? Ah, já sei! Vou mandar seus amiguinhos darem um jeito em mim, não é? Seu covarde, seu frouxo! Você se manda daqui, se manda daqui! Cabrita virou onça, gente! Bom, agora que eu já resolvi esse probleminha, a gente já pode ir pro Giga. E hoje eu quero ver o João. Quer dizer, hoje eu não quero ver o João. Tá bom, ó. Pilantrinha! É, meu velho. O Goiaba ficou tão encantado com a Raquel, não é? Ela tem pique. Sabe correr. Né. Quando você era jovem também tinha pique. É, mas agora não tenho mais, não é? Ô, meu velho, quando nós fomos ao clube com Goiaba, nós quase botamos os bofes pra fora, não é? Bobagem esse ciúme da Raquel. Ah, não é ciúme. É preocupação. Capitão, será que nós temos mesmo condições de dar tudo que uma criança de 11 anos precisa? Nós temos amor. E de sobra. Viu como não tinha nada demais mostrar pra todo mundo que a gente tá junto? Beleza, que foi tranquilo. Agora com seus pais, hein? Ah, pode deixar com o seu Arnaldo e dona Laide, eu me viro. Será linda. Eu amo você. Mas vão ter que aceitar nosso namoro. Agora me dá mais um beijinho, não. Só um. Que derrota, hein, Jaguar? Eu juro que até agora não tô acreditando no que eu vi. Você não tá acreditando? Quem não tá acreditando sou eu. Como é que tu não me fala nada? Porcaria de parceria que eu fui arrumar. Ah, peraí, Jaguar. Eu fiz tudo que eu podia, tá? Agora a culpa é minha que a Marcela resolveu a parada do cara? Se parou, vai ter que andar. A Marcela pode até não ficar comigo, mas com aquele pé rapado ela também não fica, de jeito nenhum. É, isso tá certo mesmo. Mas e aí? O que você vai fazer? Ah, sei lá o que eu vou fazer. Eu vou correr atrás de todos os podres dele, um por um. Pra começar, tem esse lance do pai dele. É, que com certeza alguma coisa aí tem, Jaguar. Dá pra sentir na cara dele. Pois é, mas eu preciso saber de tudo. Pra isso, vou precisar da sua ajuda. De mim? É, de você, claro. Você vai colar no casal. Eu quero saber de cada detalhe desse lance. Ah, não, Jaguar, me poupe. Eu quero distância desse André, distância, tá me entendendo? Ah, é? É. Você quer distância? Legal. E da polícia, você também quer? Porque aí, eu acho melhor você fazer o que eu tô mandando. Ou você esqueceu que eu sei de tudo? Que papo é esse, Jaguar? Você tá maluco? A gente é uma dupla. Ah, é? A gente é mesmo? Depende de você. Eu fiz a minha parte te ajudando
achar o carro assassino. Falta você fazer a sua. Você tem razão mesmo. Tudo bem. Eu vou procurar todas as informações preciosas que você precisa, tá? É isso aí. Essa é a Loura Má que eu conheço.